Um ótimo dia para você aí de casa nesta sexta-feira. Hoje é dia 2 de agosto e começa agora ao vivo para todo o Brasil mais uma edição super especial e já com um gostinho de saudade, olha, não é? Não tá fácil. Do nosso RF com você. Hoje é dia de despedida. Aqui em Limeira, a partir de segunda-feira, tem novidades, não é isso? Bom dia pra você, Gustavo. Bom dia. Hoje eu vou chegar pertinho. Chega pertinho, porque com fenda ficou mais difícil o negócio. Você aí de casa já sabe. Seu problema já de sempre. Já me comportei, ó. Tô aqui, ó, bonitinha. Olha, hoje a gente promete pra você um programa super especial. A gente vai contar, de uma vez por todas as novidades que vem aí na próxima segunda-feira. E a gente vai fazer música hoje, porque é a marca registrada desse dia. E a gente trouxe uma convidada super especial. E a gente especial. Gosta de encerrar com alegria, não Exato. É? Exato. Vamos encerrar com alegria, começar essa sexta-feira animada, não é? Do jeito que a gente mais gosta. Essa é a nossa marca registrada, não é? Acho que é a nossa alegria, o nosso jeito de levar a vida. E é dessa forma que a gente quer encerrar esse ciclo aqui no estúdio de Limeira. Para começar um novo segunda-feira. O coração tá acelerado por aqui. Eu acho que muito, o seu também, não é? Muito, muito. A gente fala mais sobre isso ao longo do programa, mas antes eu quero falar sobre outra coisa muito importante que a Rede Família vai realizar no dia 17 de agosto. Ontem teve uma festança, né? Porque Exatamente. A Rede Família completou 21 anos. Já é uma mas jovem, Rede Família. No dia 17 de agosto vem uma outra festa por aí, que é o Rede Família nas Cidades. Isso mesmo. É um super evento que a Rede Família vai fazer. Primeiro aqui em Limeira, né? Porque é a cidade sede da emissora, mas esse evento vai percorrer todas as cidades de cobertura da região, né? Da Rede Família. E o melhor, vai ter prêmios. Exatamente. E a Karina Rossi tem as informações de como você pode pegar o seu cupom, como você faz para participar. Então preste atenção.